plateia reunida para assistir a uma partida de futebol, só que virtual. Era a final do campeonato de games da MK Informática e os competidores tinham até torcidas. Foram mais de 150 participantes em duas categorias, infantil até 14 anos e aberta para qualquer idade. Para participar, cada competidor precisava doar um brinquedo. As doações serão destinadas a instituições que trabalham com famílias de baixa renda. A ideia surgiu, né, através da MK Informática, a Rede D, que lançou sempre no Beijo das Crianças, nós temos uma promoção, né? E esse ano nós resolvemos ter iniciativa de fazer um campeonato de games. E o sucesso você está vendo aí, né? Foi uma ideia muito louvável e que com certeza vai ser repetida. Foi uma ideia de trazer as famílias, né, para dentro da MK Informática. E foi muito bacana, né? Porque durante todo o mês, tanto os pais como as crianças estavam envolvidos ali, tudo junto, né? Foi um momento de família realmente. Uma estrutura com telões foi montada para que o público pudesse acompanhar cada lance dos finalistas. Louvável, né? Gostei muito, muito inteligente a iniciativa dele. Parabéns. Muita tecnologia e desenvolvimento, né? Apenas 16 finalistas disputavam os dois PlayStations, um para cada categoria. Em todos os jogos, a disputa foi acirrada, mas só os mais habilidosos conseguiam avançar na competição. Na final da categoria infantil, os jogadores disputaram até o último minuto e levaram a decisão para os pênaltis. Mas quem levou a melhor foi Orlando Gondim, que realizou o sonho de ter um PlayStation 2. Eu acho muito bom, porque eu sempre quis assim, ganhar um PS2, assim, que eu nunca, minha mãe nunca teve chance de me dar, assim. Eu gostei, assim, principalmente de ganhar do meu amigo, assim. Quem é amigo pode jogar comigo lá. Na categoria aberta, a final foi formada por Thiago Alves e Frank, que eram os grandes favoritos. Frank resolveu deixar a modéstia em casa. Esse prestígio é meu. Então você acha que é melhor do que o Thiago? Sou. Garantido. Então você tá desafiando o Thiago e o PlayStation 2 é seu? Já é meu, já tá lá em casa. A torcida vibrava com cada gol marcado. E não foram poucos. Apesar de serem grandes jogadores, o placar foi esmagador. Por 7-3, Frank foi o grande campeão e ganhou os braços do público. Eu não disse que o prestígio estava lá em casa? E aí, desafiou o Thiago e ganhou? Foi, porque eu sou um de palavra. E aí, as palavras de campeão? Não, só agradecimento à MK e pronto. E que venham outros campeonatos. Graças a Deus, vou ser campeão de novo.